Lagoa Grande, 1919. Ela não tocaria naquele domingo. Não haveria função no brejo. A queima da caieira teria seu primeiro e único silêncio em anos, quase reverencial, em muda cumplicidade. Dona Flora Mourão, artista do lugar, recolhera-se à sua tapera, esgueirando-se como felina, altiva como uma índia, amparada por sua parteira. Naturalmente, como um canto, iria parir. José, o pai da criança, não ouviria os alegres cocos da mulher a animar a fornada dos tijolos que moldara por meses. E tinha que ser assim. Naquele dia, concebido com outro barro, oriundo da mesma terra, nasceria seu primeiro filho, também José. Chegaria em tempos de paz, mais um a repovoar o planeta, privado de milhões de almas dizimadas pela guerra e a gripe espanhola. Um entre tantos, naquela hora, gênese da alegria, do casal, por enquanto. O barro de Alagoa Grande é um barro especial. Todo mundo da região, inclusive, identifica o barro como um barro próprio para tijolo e para panelas. O dia a dia do pai era roçado, aquelas plantações de aquelas culturas de sobrevivência, né? O milho, o feijão, o inhame, a macaxeira, a mandioca. E dividia o seu tempo com a olaria, né? A olaria é algo, assim, até mágico de se ver, porque você transforma do nada, né, o barro em algo que vai ser, né, um processo de construção de uma casa, até de uma catedral, né? Jackson nasceu em Alagoa Grande, dia 31 de agosto de 1919, filho de uma cantadora de coco, a Flora Mourão, que era pernambucana, e migrou para o Brejo Paraibano quando ela conheceu Zé Gomes, o pai. Ele chegou como uma oxigenação na relação dos dois, que eram muito pobres, mas que viu na possibilidade de um filho essa coisa do crescimento da família, que foi interrompido um pouco tempo depois, quando ele já tinha 10, 11 anos, quando o pai veio a falecer. E aí, a partir desse momento, houve um revés da própria família. Jackson nasceu numa região, na época dele, era uma região muito rica, por conta da cana-de-açúcar e do algodão. Para você ter ideia, o trem chegou primeiro lá do que em Campina Grande. Então, com a chegada do trem, chegava um desenvolvimento, né? Do ponto de vista musical, ele teve acesso a pequenos regionais, agrupamentos eruditos, inclusive, porque ele já tinha um teatro, né? O segundo teatro mais antigo da Paraíba é lá, o Santo Inês. O piano, por exemplo, ele ouvia na calçada, quando ele passava na casa de um juiz da cidade. Inclusive, essa menina que ensaiava o piano, ela até um dia desse ainda estava viva. Ele passava pela calçada e ouvia o ensaio dela, né? Dó, ré, mi, fá, sol, lá, si, dó, si, lá. Aquela coisa bem, bem simples, bem, bem cadenciada e bem seca. O que é isso, né? Na cabeça dele, ele já tinha um repertório, digamos assim, sonoro, que ultrapassava o tengo-tengo, tingo-tingo do teclado do piano, para quem está iniciando, né? A mãe dele ficava cantando nas festas de rei, de São João, aquele negócio, na redondeza. E tinha o jabumbeiro João Feitosa. Aí na casa dele ficava o jabumba assim em cima. Aí um dia ele pegou um tamborete, subiu no tamborete e subiu na mesa para tirar o jabumba. E foi para o terreiro. Aí ficou batendo. Aí a mãe vai se aproximando e ele está lá batendo. Quando ele percebe a mãe, aí ele corre. Era surra, né? Aí a mãe diz: "Ei, vem cá, fica batendo aí, você tem rico. A partir de agora você vai andar comigo." E não é que deu certo, né? Ela, no desespero dela, resolveu usar o filho, mas a partir daí realmente eles ficaram, né? Aos poucos ele foi sendo
integrado ao grupo e, numa determinada ocasião, a partir de uma determinada ocasião, ele passou a ser o zabumbeiro oficial da mãe, né? Ele gostava do filme faroeste. Naquela época era o filme faroeste. Aí tinha esse ator, Jasper Ri. Aí Jasper começava a imitar o chapéu, um revólver de brincadeira na cintura, brincando de faroeste. E os meninos botaram o apelido de Jaque. E ela disse pra minha vez assim, mas é danado mesmo. Batizar um filho com o nome de José e ver trocarem um nome assim pra Jaque. Eu digo, mas mãe, isso é por causa do cinema. Que cinema o quê, diabo? Eu digo, mãe, não tem problema não. Eu sei que por causa disso, eu ainda andei levando tapa, depois já de rapaz, ó, andei levando umas tapinhas, dando umas tapinhas, pra ver se tirava por causa da minha mãe, mas não consegui tirar. Inclusive, durante a pesquisa, quando descobrimos a imagem do Jaque, o ator original norte-americano, eu digo, não pode ser esse, né? O cara era alto, branco, uma coisa assim, totalmente disforme do estereótipo de Jackson. Só que ele imitava, eram os trejeitos do ator. Quando terminava o filme, que a meninada ia para a Lagoa do Paó, brincar de faroeste, aquela coisa, bang-bang, ele imitava os jeitos do ator, né? As mungangas, tem umas fotos, inclusive, que são muito parecidas, os dois, no jeito. Um faz assim, o outro faz assim. Você vê também Jacques fazendo muito movimento, né, com as mãos, com o corpo. A família saiu de Alagoa Grande em 1931. Quando o pai faleceu, eles começaram a passar necessidades. E aí a mãe, a Flora Mourão, com o filho mais velho, que era Jackson, com a filha, a segunda, né, na sequência, que era Severina, a Briba, e Tinda, com um ano e meio, mais ou menos. Ela até levava ele no braço, a menina, com 5, 6 anos. Ela, ao longo dos anos, ela lembrava-se disso. E saíram a pé de Alagoa Grande para Campina, levaram uns 5, 6 dias para chegar em Campina Grande. Dependendo da caridade alheia, né? Dormia nas fazendas, debaixo de árvores, se alimentava com o que desse, para você ter noção do grau de pobreza que eles tiveram nesse período. Em Campina Grande tinha alguns parentes, alguns primos que facilitaram o acesso a alguns empregos para Jackson, né? Como entregador de pão, né? Mas ele passou muita dificuldade por lá. Ele chegou, por exemplo, a limpar fossa. Ele foi limpador de fossa com o irmão de Antônio Barros, com Mauro Barros. Aí na padaria, amassando o pão, ele já ia no vidro. Eu, dono da padaria, disse, menino, trabalha direito. Tu pensa batendo pandeiro, menino? Até que um determinado dia, ele fazendo pão doce, com a massa, socando a massa, num sábado de carnaval, passa um grupo cantando, tocando jardineira. Ele já tinha o micróbio do frevo no sangue, já tinha aquela coisa do carnaval, do ritmo. E ele disse, sabe uma coisa, eu não vou ser mais padeiro, não. Eu vou cair na gandaia. Ó jardineira, por que estás tão triste? Mas o que foi que te aconteceu? Inicialmente ele queria ser baterista. Ele até tentou e tal, mas ele disse, não, baterista eu não vou... Não vou me dar muito bem, não. Tem bateristas que são melhores do que eu. Vou para um instrumento que possa ser o primeiro, sem segundo, ele dizia até isso. Porque na época existia disputa de pandeirista, quem batia pandeiro melhor. Ele era considerado o melhor. Meu irmão era segundo lugar dele, né? E eu, acompanhando eles também, comecei a bater pandeiro também. Então havia aquela briga. Às vezes começava a tocar brincando num localzinho assim. Aí todo mundo, cada um trazia um pandeiro na mão. Aí tinha os brecos. Foi num pandeiro que aparentemente é um instrumento fácil, né? As pessoas acham, não, tocar pandeiro é um instrumento dificílimo, né? Só que ele conseguiu de uma forma tal, de uma habilidade no instrumento ao ponto de chegar a ser o mais importante pandeirista do Brasil e incorporar o próprio instrumento no nome, né? Você queria ver ele ficar feliz?
Ele ia no centro da cidade, comprava um pandeiro, chegava em casa, ele tirava aquela roupa dele, botava um short, um chinelo no pé, tinha um tamboretinho, sentava naquele tamborete, pegava as ferramentas dele, desencorava aquele pandeiro todinho, tirava aquelas coisas do pandeiro, aquelas parafusos, né? Aquelas coisas lá que o pandeiro tem, refazia o pandeiro todo. Morena boca de ouro que me faz sofrer, o teu jeitinho é que me mata, roda morena cai não cai. Um homem muito ativo do ponto de vista das relações, da sexualidade. E ele casou muito cedo, casou quase adolescente, tinha 19 anos, com Maria da Penha, que era filha de uma prostituta, né? da Mandixúria, que se chamava a zona do Meretrício. Aí foi morar dentro de casa. A única coisa que ele gostava na vida era da mãe, Dona Flora Mourão. E tinha divergência com ela. A mulher não queria aceitar. Porque a mãe dizia, filha de uma prostituta, morando aqui dentro de casa, e ela queria mandar nele. Agora, entre ela e a mãe, ele ficava com a mãe. Até o final da vida, a mãe dele foi a coisa mais importante de todo o seu, a sua trajetória. Campina teve uma evolução econômica surpreendente, né? Principalmente nos anos 30, anos 40, mais ou menos o período em que Jacques estava por lá. Então as grandes orquestras, por exemplo, do Brasil ou do mundo, quando chegavam aqui em Recife, por exemplo, pulava João Pessoa ainda era uma cidade muito, muito acanhada, ia direto para Campina Grande, que lá estava a efervescência. Isso fez com que fossem construídos, surgissem algumas boates e alguns cassinos. É o caso do Cassino Eldorado. Na época, foi considerado um dos maiores da América Latina, né? Pela sua configuração não apenas física, mas social, as vestimentas, as pessoas andavam muito elegantes, de smoking, as damas de vestidos longos. O Cassino Eldorado, rapaz, é um tal negócio. Era a elite do jogo, era a elite dos comerciantes. É a elite dos lupanários da vida. Lá era tudo, lá se fazia negócio. Lá até era frequentado por senhor de engenho. Era frequentado pela a turma da indústria daquela época. E já que você era familiar com esse povo. E Jacques frequentou, né? Em algumas ocasiões como músico e algumas poucas outras ocasiões como um mero frequentador. Mas ele passeou por outros cassinos, outras boates em Campina Grande, o Baile Azul. Quando eu conheci o Jacques, eu nem sabia quem era aquela figura jocosa, brincalhão, conversando bem. E à noite foi que eu vi na Rádio Borborema. Eu digo, achei um criolinho que estava na Cova da Onça conversando com o Malnego Urá e João Honório, que eram irmãos. Jacques, quando chegou em João Pessoa, ele chegou por conta de uma confusão que ele se meteu lá em Campina Grande com soldados do Exército. Era o período da guerra. Chegando aqui, ele tinha algumas indicações, mas, óbvio, ele frequentou os cabarés. Ele foi morar num cabaré. Na pensão de Isabel. Mas Isabel arranjou um quarto para ele, para ele dormir. E dava a comida dele. O salário dele era esse. Mas já estava satisfeito, tinha onde morar. Jackson, quando veio para João Pessoa, ele veio a convite, originalmente, de um baterista aqui da Rádio Tabajara chamado Boto. Boto conheceu o Jackson em Campina Grande, ficou impressionado com a performance dele,
tanto no pandeiro como vocal, e aqui estava precisando de um pandeirista na Rádio Tabajara. Aí Boto era pandeirista, era baterista e da Tabajara, e viu o Jacques tocando. O diretor da Tabajara era Abelardo Jurema, o pai do velho, o pai de Abelardo, comunista. Aí levou, disse, tem um pandeirista muito bom. Aí disse, Abelardo disse, mas nós já temos o Gutenberg. Aí o Boto disse, Gutenberg, bate pandeiro. E o outro toca. Em João Pessoa, Jacques teve a oportunidade de não apenas ser pandeirista da Rádio Tabajara, e com isso você também tem acesso, né, a um repertório musical bem amplo e bem universal também, porque Severino Araújo, o grande maestro Severino Araújo, que fundou a Orquestra Tabajara, ele vivia aqui nessa ocasião, embora quando Jacques tinha chegado, ele tinha saído há pouco tempo. Mas ele deixou todo mundo, né, treinado, digamos assim, ensaiado, de acordo com aquela visão musical que ele tinha, que era misturar os elementos do regional. O maracatu, por exemplo, ele usava muito o maracatu, e inseria elementos de orquestras, né, de grandes orquestras mundiais. Então, essa forma, esse novo estilo de fazer música, Jacques incorporou, né? E a rádio tinha o hábito de retirar elementos do seu cast, do seu elenco musical, e formar pequenos grupos. Porque aí você variava a programação durante o dia inteiro, né? Como era tudo ao vivo, você não tinha nada gravado, então você tinha que ter diversas formações para que o ouvinte, né, tivesse outro tipo de audição sonora. Então tinha uma hora que era um grupo que só cantava coco, tinha uma hora que era um grupo que só cantava música instrumental, tinha uma hora que era um grupo de violões, enfim. E Jacques formou uma dupla entre vários grupos que ele participou, ele formou uma dupla com o Raulzinho Cavalcante, que era uma dupla cômica, né? Uma dupla muito bem-humorada, chamada Café com Leite. Ele era negro, mas se pintava de branco, então era o leite. O Raulzinho era branco, se pintava de preto, era o café. Interessante, ele era baterista e Raulzinho pandeirista. Aí fizeram essa dupla tanto, e ficaram até o fim. Raulzinho morreu no dia 10 de... Interessante, morreu no dia 10 de julho, de 62, e Jacques morreu no dia 10 de julho de 82. Raulzinho Cavalcante, grande compositor, afobado, brabo também, chato, foi lá para casa com o violão, ensinou um bocado. Eu me lembro de uma música que ele estava ensinando lá em casa. Vocês sabem quem sou eu? É o compadre João. Me diga, por favor, mas quem sou eu? E eu ouvindo aquilo tudo lá em casa, e Jacques aprendendo. Cantou toda a música para ele. Era um dos compositores que dava mais atenção a Jacques do Pandeiro, Raulzinho Cavalcante. Chegava na Independência, cantava aquelas músicas que eram feitas pelo Raulzinho Cavalcante. O Raulzinho, além de pegar qualquer tema, ele desenvolvia. E eu me lembro ele cantando para as crianças, né? Um beco, uma beabá, um beco, um ebê, ebê, um beco, um ireibi. Um B com O, B, O, B. Olha, vamos estudar que é melhor. Estudei com a dona Filomena, professora da vida da Cauã. Lá no quadro negro de manhã, escrevi a lição pra se estudar. Era tudo em rojão, tudo em décima, em quarteta, em sexta, em oitava. Jacques não tinha dificuldade. Ele tinha um ritmo excessivo, ele fazia adaptação de todo o que exigia de musicalidade. Inclusive, ele botou acelerador no próprio baião, que o baião acelerado dá rojão. Fulano é um rojão danado, quer dizer, é mais pique. E Jacques também teve o privilégio de acelerar o frevo. Quer dizer, ele além de ter acelerado o rojão, certo? Acelerado o baião que deu o rojão, também ele acelerou essas marchas do que deu o frevo. Só queria que um dia o frevo chegasse a dominar em todo o Brasil. O micróbio do frevo é de amargar. Quando entra no salão, e se você desacelerar o Jacques, o cabo tenor, por exemplo, se desacelerar, dá bossa nova. Né?
no rojão é o cambeira, bamba de esporte, danado, bem considerado no seu batalhão, amigo do praça do subtenente, se desacelerar. O cambeira, bamba de esporte, danado, bem considerado no seu batalhão, amigo do praça do subtenente, quer dizer, se desacelerar, da bossa nova, já que se completava. E depois, com o contrato com a Rádio Tabajara, ele disse que, olha, eu tô rico, né? Eu não ganhava isso lá em Campina Grande, então agora eu já posso trazer minha família. Foi quando ele trouxe a família, né? Ele era muito cuidadoso, né? Com a mãe, com os irmãos. Ali perto da rodoviária, da integração, aí tinha uma vila assim de quarto, ele alugou, trouxe a mãe e os irmãos. Mas já dava para pagar tudo. E a mãe dele morreu aqui, em 1947. Foi quando ele realmente pensou na possibilidade de sair daqui de João Pessoa e coincidiu com o convite da Rádio Jornal do Comércio em 1948. Aí ele foi para Recife, de lá para o Rio, para o Brasil e para o mundo. A Rádio Jornal do Comércio foi inaugurada em 1948, foi construída inclusive uma edificação a mais imponente destinada às rádios na América Latina, com separações de ambientes de gravação, de estúdio, auditório imenso. Foi quando ele foi para Recife, foi trabalhar na Rádio Jornal do Comércio, aí deram uma chance a ele de cantar também, né? Na época existia um cantor muito famoso, Jorge Veiga, que tinha uma voz fanhosa. Eu vou para Lima, mais ou menos assim, né? Porque já que eu começava a cantar o samba, e transformava o samba em forró, e transformava o forró em samba, porque era mais sacudido, né? Por isso que chamava ele Jaca do Pandeiro, cantador de coco, de forró. É, a primeira música que eu gravei chama-se Forró em Limoeiro. Eu fui pra Limoeiro e gostei do forró de lá. Olha que eu vi um caboclo beijeiro tocando a sanfona e eu ventei no suar. E ele foi para a Rádio Jornal do Comércio e lá, né, começou, aí sim, começou a ganhar popularidade, né? Embora ele já tenha notoriedade desde Campina, as pessoas sabiam que ele tocava pandeiro e o desafiavam, chegava pandeirista do Ceará, de Pernambuco, para desafiá-lo. E ele ganhava os desafios e tal. Uma das nossas rádios concentra numeroso público para uma de suas audições. Ritmo e harmonia. Esta dupla dispensa comentários. Quem não os conhece? Convidei a comadre Sebastiana pra cantar e chachar na Paraíba. Ela veio com uma dança diferente e pulava que só uma guariba. Ela veio com uma dança diferente e pulava que só uma guariba. E gritava A-R-I-O-U-Y. E gritava. E aí, em uma determinada ocasião, em 1953, numa revista de carnaval, o diretor do espetáculo disse: olha, você vai tocar um daqueles cocos que você toca lá de sua mãe e tal. Eu disse: mas coco, em plena, né, em pleno período de carnaval, não vai dar certo. Ele disse: vá por mim, eu estou com a intuição aqui e tal. Não deu outra. Quando ele tocou Sebastiana, e a parceira dele na ocasião, que era uma radioatriz chamada Luísa de Oliveira, é a comadre Sebastiana original, digamos assim, porque depois Almira Castilho incorporou o personagem. E ao longo do tempo, né, Neuza Flores, a outra mulher dele e tal. Mas originalmente, pelo menos por uma noite, foi Luísa de Oliveira. E quando eu deixei o ai aí, ela não esteve. Fui do microfone dela e veio toda jeitosinha assim. Me deu uma bigada, uma mulherzinha pequena, toda entroncada, me deu uma bigada. Aquilo, o auditório explodiu tudo. Eu disse: tá com a gota assim, não tem jeito. Aí foi quando eu me lembrei do tempo que eu via minha mãe batendo coco também, né? Do tropé, eu digo: deixa ela vir de volta agora que eu vou lascar ela não bigada. E quando ela veio de lá, eu me preparei de cá, bati o pé no chão, castiguei a mulher na umbigada. Aí, meu camarada, virou o negócio, virou frege, viu? Todo santo dia, durante 29 dias de revista, nós cantávamos Sebastiana 3, 4 vezes. E
pulava que só uma guariba. Ele veio com a dança diferente. Ele pulava que só uma guariba, mas gritava A, E, I, O, U, Y. Ele gritava A, E, I. Aí você vê o que é a música, né? O Rosil fez isso também sem pretensão, mas só porque disse, aí gritava E, I, O, Y. A música foi um sucesso no Brasil inteiro, né? Sebastiana, ele aprendeu lá em casa, sentado numa cadeira aqui e o compositor cantando para ele. Convidei com a Sebastiana para dançar em Xaxá da Paraíba. Ela veio com uma dança diferente e pulava aqui só uma guariba. Isso transformou a música num sucesso, sabe, instantâneo, né? Embora nunca tenha sido gravado antes, gravada, Sebastiana foi o sucesso do carnaval de 1953, sem sombra de dúvida, registrado isso em todos os anais da época, e as testemunhas da época dizem isso também. Quem entendeu a forma dele cantar e se encopar foi Rosil. Rosil que conviveu mais com ele, e além de ter convivido, fez aquele rojão no estilo dele. Ele adaptou-se ao estilo de Jacksoniano e fez algumas músicas, não é à toa, que ele fez Carta para o Norte, que era musical, uma carta, né? Escrevi uma carta para o norte dizendo que breve eu chego lá. Escrevi pro meu pai dizendo assim que estou bem de saúde trabalhando. Com Rita de Tota estou morando num barraco de ginco no Irajá. Quando for esta carta respostar, mande pra ser entrega a Dona Inês, lá na Rua do Sol 43, no subúrbio de Jacarepaguá. Quer dizer, ele fazia o trabalho de acordo com o Jacques, ele já conhecia o Jacques. Sabia que ali encontrei alguém que tem capacidade de interpretar uma música, música da minha criatividade. E a partir dessa situação, Genival Macedo, compositor paraibano, mas radicado lá em Pernambuco, o autor do hino popular de João Pessoa, Meu Sublime Torrão, né? Genival Macedo era contratado pela gravadora Copacabana para tentar identificar, ele era uma espécie de olheiro, tentar identificar no Nordeste, ou outro canto do Brasil, mas principalmente no Nordeste, alguém que pudesse fazer um contraponto a Luiz Gonzaga. Vendia como ninguém, era realmente um fenômeno de vendas. Isso estava abalando o mercado, né? Então alguém diz, rapaz, a gente tem que encontrar alguém que faça um contraponto. Mas quem fazer, né? Quem é que poderia se aproximar da majestade de Luiz Gonzaga, né? Foi quando Genival Macedo identificou em Jacques do Pandeiro essa possibilidade. Quando a voz de João chegou no Jacques, todo mundo ficou naquele pensamento, quem é? É preto, é amarelo, é cigano, é branco, é feio, é bonito, então, aquela voz que foi, teve um impacto muito grande pela pronúncia, a dicção, aquela divisão excessiva. Quer dizer, o cabo que sabia metrificar muito bem, tudo isso com diletantismo, tudo isso por amor, tudo isso com inclinação afetuosa. Ainda em Recife, ele gravou as 10 primeiras músicas dele, os 5 primeiros discos, porque o disco na ocasião era de acetato, e depois virou vinil, né? Mas era acetato, era um material que você gravava de um lado e gravava de outro, né? Eram duas músicas. Tem uma coisa curiosa, porque para gravar eram as peças de cera, então você tinha que gravar de uma única vez, não tinha edição, né? Não tinha mixagem. Ou você gravava ou você não gravava. Se tivesse algum problema ali no meio da gravação, aquele material ali era jogado no lixo. E aí eles tinham que gravar todas as músicas em 15 minutos, porque o relógio do Diário de Pernambuco tocava de 15 em 15 minutos e fazia um barulho infernal e entrava, vazava nos estúdios da Rádio Jornal do Comércio. Então eles tinham que correr para gravar todas as músicas dentro de 15 minutos. Lá em Recife ele foi trabalhar na Rádio Jornal do Comércio, já passado o tempo, e eu também fui para Recife, fui trabalhar na Rádio Tamandaré. Lá foi que nós nos conhecemos bem. Jacques do Pandeiro, eu comecei em Recife com ele. Eu vinha de Campina Grande e ficava na casa dele. Era um nego bom. Nunca fez cara feia por comida, por dormida, por nada. Esse era bom. Pandeirista, cantor, tocava um violão, uns baiãozinhos que eu gostava que ele fazia. Ele relutava em ir para o Rio de Janeiro porque ele não tinha medo de avião. Tanto é que ele foi de navio. As pessoas exigiram, a gravadora exigiu que ele tinha que ir, ele tinha que fazer a divulgação dos discos dele, as rádios querendo a presença dele. As televisões estavam começando naquele período, né? Assim que chegou, que ele olhou para o Pão de Açúcar, disse, parece um tabuleiro de cuscuz, né? O povo já conquistou a imprensa, aí já lá vai.
os programas de rádio que normalmente tinha que ter uma pauta, uma agenda de um mês, dois meses para os artistas, independentemente de quem fosse. Quando o Jackson chegou no Rio de Janeiro, todos abriram as suas agendas para que ele... Jackson e Almira, nessa ocasião. Aí um dia eu cismei de ir para o Rio de Janeiro. Mas cadê? Eu não tinha dinheiro, não tinha nada para ir para o Rio de Janeiro. Consegui arranjar um dinheirinho e fui para o Rio de Janeiro. O navio atracou, aí eu fiquei, e agora? O que é que eu vou fazer? O que é que eu vou fazer aqui nesse Rio de Janeiro, que eu não conheço nada? Aí me lembrei de Jacques do Pandeiro, eu digo, vou aventurar. Aí eu perguntei, onde é que fica a Rádio Nacional? O cara disse, você pega o bonde aí, São Luís de Urão, você salta na Praça Mauá, e quando você chega lá, você sabe, tem o Edifício da Noite, e no 20º andar é a Rádio Nacional. Aí eu vou. Eu digo, vou lá, vou aventurar. Aí fiz assim mesmo. Quando eu cheguei na Rádio Nacional, lá no 20º andar, eu disse, já que o Pandeiro está aí, por sorte minha, ele tinha acabado de cantar no programa. Aí, quando ele me viu, eu digo, ô, Jacques, meu amigo, ele disse, que danada está fazendo aqui, Antônio? Eu digo, eu estou aqui, eu não tenho onde ficar, não tenho onde comer, não tenho onde beber, não tenho onde fazer nada. Ele disse, tu está doido, rapaz. Dá um jeito na minha vida, Jacques. Aí ele chegou e disse, ô, Cícero, vai buscar a malinha de Antônio, que eu falei, vou buscar a minha navio, malinha no navio, vai lá para casa, fica lá em casa, até quando você puder andar no Rio de Janeiro e... Não se incomode não, fica à vontade. Em 1964, eu peguei um avião, ele mandou passagem, mandou tudo. Ele estava no aeroporto me esperando. Eu deixei e estava a revolução maior do mundo, 64. E eu olhei, vi exército, polícia, aqui, aquilo, cheio. Eu digo, é guerra. Aí ele chegou e disse, não fale nada. Fale, a gente vai ser preso. Aí eu fiquei com medo. Eu disse, por quê? Não pode. Em casa eu te conto. Aí me levou para cá e foi que me contou. Está a revolução aí. Zuza Homem de Melo, um grande pesquisador e crítico musical do Brasil, ele conta uma coisa interessante. Ele era cabo-membro da TV Excélsior, né, na ocasião. Ele percebeu, ele acompanhou toda essa migração do rádio para a televisão. Aí ele disse, olha... As pessoas no rádio eram estáticas, né? Cantavam com o microfone aqui na frente e não precisava fazer nenhum tipo de trejeito, né? Quando foram para a televisão, essa estagnação que eles tinham no rádio, eles levaram para a televisão. Então as pessoas pegavam o microfone na frente e ficavam ali estática também cantando. Aí ele disse, os únicos que se movimentavam era Calbi Peixoto, que dava dois pulinhos para cá e dois para cá, e Almira Castilho e Jacques do Pandeiro, que faziam as maiores estripulias no palco, porque já trazia uma bagagem cênica, né, coreográfica do Recife, no caso dele, né, do interior da Paraíba. E isso deslumbrava as pessoas, porque televisão é visual, é espetáculo, né, não é apenas a sonoridade. Olha o rebolado que ela faz. Ai, eu vou... E eles chegaram a participar, né, de 9 filmes, e Jackson, inclusive, como ator, Jackson e Almira como atores em alguns deles. Nós hoje só temos acesso a 3 filmes desses completos, porque o resto desapareceu nos incêndios da Atlântida e tal. É, não se tem mais acesso a esses filmes. Mas existem alguns registros fotográficos aqui e acolá e depoimentos, né, de pessoas da época que diziam que os filmes alavancaram ainda mais a carreira dos dois naquela ocasião. Então, uma coisa, eles passaram a ter programas de televisão também. Então, eles tinham participação em programas de rádio, eles tinham um programa de televisão, eles tinham um cinema ancorando, impulsionando a carreira dos dois. Morena, chega pra cá, vem junto ao meu coração. Agora é só me seguir, pois eu vou dançar um baião. Aquele jeito dele, malandro, não era nada do nordestino. Era aquele jeito do carioca. Como ele sempre foi malandro, brincalhão.
aquele jeito de jogar o chapéu assim na testa, aquele jeito dele, era o jeito dele que fazia aquele jeito carioca, sabe, do malandro carioca. E isso chamava muita atenção, o jeitão dele, porque ele misturava a música nordestina com o samba do morro. Como ele era mais contemporâneo, mais urbano, ele baseou-se em Manezinho Araújo, foi o primeiro que usou aquele chapéuzinho de aba curta, né? E ele usava um lenço no pescoço, que foi inspiração da mãe. A mãe, quando tocava coco, né, lá em Alagoa Grande, quando terminava o coco, ela tirava o lenço do pescoço, colocava no ombro de algumas pessoas que ela sabia que poderiam colaborar, né? E colocava lá no ombro da pessoa, a pessoa dava um dinheirinho, ela guardava dentro do lenço e levava para casa. E esse lenço ele chamava de lenço da sorte. Algumas fotos dele ainda é possível identificar esse lenço. Coisa engraçada é que uma vez, Luiz Gonzaga era o grande sucesso da época, né? E Jackson também. Só que eu estava na casa de Jackson, mas eu não sabia dessas coisas. Aí eu encontro com o Luiz Gonzaga. Gonzaga, ô Antônio, está por aqui? Eu digo, Antônio Gonzaga, você está onde? Na casa do Jaco do Pandeiro. De quem? Jaco do Pandeiro. Cuidado com aquele nego velho. Aí eu digo, poxa, por quê? Eu não sabia o que era que havia com ele, essa disputa, né? Aí tudo bem, voltei, cheguei em Gonzaga, o Jackson, encontrei com o Luiz Gonzaga. Quem? Luiz Gonzaga. E o que é que ele falou? Ele disse, qualquer coisa eu procurasse ele. Cuidado com aquele nego velho. Isso é a mesma coisa, né? O Jackson fez um programa com a Dezon Alves, na Rádio Globo, no Rio de Janeiro, na década de 60. E Luiz Gonzaga estava em Pernambuco, na cidade do interior de Pernambuco, e ouviu o programa. E disse, epa, do Rio de Janeiro, está chegando aqui, a televisão nem se falava, está chegando aqui, esse Jacques é grande. Jacques era admirador de Luiz Gonzaga, tanto é que ele gravou várias músicas de Luiz Gonzaga. Várias não, três, quatro músicas de Luiz Gonzaga, mas Luiz Gonzaga não gravou nenhuma dele. Eu acho que Luiz sentiu, né, a concorrência. Ele, Gonzaga era a majestade, né? Única, né? Sem herdeiro, sem concorrência. Né? Uma pessoa como Luiz, que influenciou toda a nossa música dos anos 50 para cá, todo mundo foi influenciado por alguma coisa de Luiz Gonzaga. Então, quando chegou alguém que fez frente a esse tipo de presença, né, técnica, presença sonora, presença musical, ele se abalou um pouco. Então, ele ficou um pouco enciumado, mas isso não foi muito à frente, não. Era mais uma guerra de fãs. O ocaso de Jackson e de outros personagens da música regional brasileira coincidiu com a chegada dos ritmos estrangeiros, né? O rock, o twist, a jovem guarda, o iê-iê-iê, a guitarra e tal. O mercado fonográfico começou a identificar nessas sonoridades, né, um espaço que não existia até então. Então, foi o próprio mercado que induziu, né, as pessoas a ouvirem mais aquele tipo de música e deixarem de lado a música que vinha prevalecendo há 15, 20, 25 anos antes. Nós fomos à casa de Jacques Pandeiro, que à época morava na rua Invernada de Olaria. Eu com uma barba incrível, cabelão, Geraldo com aqueles cabelos cacheados dele, e fomos lá. A gente tocou na campainha, ela vem tindo, o que é que vocês querem? A gente queria falar com o Jackson, ele fez, tá certo, espera aí. Aí entra, né, na casa e depois volta, pode entrar. Quando chegamos lá, o que é que você vem fazer aqui? Aí eu disse, eu vim convidar o senhor Jackson Pandeiro para cantar com a gente no Festival Internacional da Canção. Aí Jackson, naquele momento, ele tinha um problema, era com a Jovem Guarda, que dizia que não era música brasileira, ele dizia que música brasileira vem do coco. Aí, o que é que acontece? Ele ficou pensando, pelo jeito da gente que usava barba, cabelo grande, que a gente fosse da Jovem Guarda. Aí, eu dizia, mas qual é a música? Eu digo, uma música. Ele diz, mas que música? Eu digo, minha. Aí, mas e como é a música? Eu digo, como? Ele diz, como é? Eu digo, então tá. E estou montado no futuro indicativo, já não corro uma perigo, nada tenho a declarar. Aí ele
chegou, disse: Losa, que era o cunhado dele, chama fulana, que era a irmã dele que morava na casa vizinha, e disse assim: chama Losa, chama minha irmã, vamos dizer assim, que aqui chegaram dois cabeludos, mas esses cabeludos, olha, eles fazem música brasileira, não são jovem guarda, não. Eu vi que a música está sendo devorada. Aí deu uma resposta: se tio Sam tocar samba, eu canto a música dele. Mas eu só boto bibibop no meu samba quando tio Sam tocar no tamborim. Quando ele pegar no pandeiro, quando ele entender que o samba não é rumba, aí eu vou misturar Miami com Copacabana, chicletes eu misturo com banana, e o meu samba vai ficar assim: Pro-gudu-gudu-gu-bop-bop-bop. Eu quero ter a confusão. Essa música é muito confusa, essa música, porque está assinado por Gudurinha e Almira. Aí tem aquela confusão, se é de Almira, se é não sei o quê. Eu era muito amigo de Almira, não quero entrar no mérito. Mas está com o nome dela, é dela. Não é isso? Se está no nome dela, é dela. Está registrado o nome dela. Agora, Geralda, uma filha de Severina, com Zé Lacerda, o irmão de João Lacerda, foi criada pelo casal. E ela conta que viu Gudurinha com Jato compondo a música. Luiz Gonzaga, Marinês, Trio Nordestino, Dominguinhos, Sivuca, os três do Nordeste, Elino Julião, Jacinto Silva, Zito Borborema, Genival Lacerda, Antônio Bar. Esse universo que nós conhecemos e outros que a gente se lembra ou não, todos sofreram um revés assim, muito acentuado nesse período. Luiz Gonzaga pegou o saco e veio embora. Elino Julião veio embora. Marinês veio embora. O Trio Nordestino veio embora. Jacques Silva fica aqui. Entrou para o carnaval, entrou para o samba. Quando o Jacques foi diagnosticado como diabético, o médico disse que ele poderia sofrer algum revés na potência masculina dele. Isso deixou, né, claro, agoniado um homem que sempre foi ativo sexualmente. E aí eu acho, e as pessoas da família também, que ele quis provar para ele que aquilo não o afetaria, né, na sua masculinidade. E havia um afilhado dele, de Almira, que vivia com eles, e trabalhava com eles, né, na casa. E eles tiveram um relacionamento. E Almira descobriu. Né? Quando ela descobriu, do jeito que ela era, né, assim, uma mulher um pouco além do seu tempo, inclusive, não admitia esse tipo de coisa, e ela separou, disse: não tem mais relacionamento nenhum, pode tirar suas coisas aqui de casa e vai-se embora, vai viver com ela. E ele não queria, ele foi uma aventura, ou foi algo que foi um teste, né, para ele, não tinha paixão envolvida, não tinha amor envolvido, tinha uma circunstância, e ele achava que aquilo não seria motivo suficiente para uma separação, mas foi, né. Ela insistiu na coisa, eles se desquitaram, né. E só que ela continuou com ele como parceira para terminar os contratos artísticos que ambos tinham durante vários meses aí. Numa dessas ocasiões, no forró do Pedro Sertanejo, lá em São Paulo, Neuza Flores, que era uma operária, baiana, mas morava em São Paulo, fã dos dois, fã da dupla, não era nem só de Jacques, ela era fã da dupla, foi ao forró um domingo. Chegando lá, ele estava lá em cima, que a casa, o salão era embaixo, e em cima tinha um barzinho. E ele estava tomando, acho que era um conhaque com Almira, sabe? Aí eu cheguei e me apresentei. Falei: olha, eu sou fã de vocês. O meu nome é Neuza Flores dos Anjos. Vim aqui hoje só para conhecer vocês. Morena, muito prazer, me abraçou, me beijou. Você não quer tomar alguma coisa? Eu disse para ele: não, eu só vim mesmo para conhecer vocês. Aí me retirei, fui me sentar lá numa mesa, né? Aí quando foi assim uma base de umas 11 horas, eu falei: gente, eu tenho que ir embora,
porque eu tenho que trabalhar amanhã e naquela época as conduções eram difíceis. Eu falei, eu acho que eu não vou encontrar mais nem ônibus para ir embora. Aí fui descendo, eu tinha uma escadaria para descer, né? Aí eu fui descendo. Quando eu vou descendo, aí vem subindo Ari Lobo, que era um cantor de forró da época. Inclusive, cantava muito bem. Aí Ari Lobo falou assim, Morena, você já vai embora? Falei, já. Ah, não vai, não. Não vai, porque Jacques está lá embaixo te esperando. Ele quer falar com você. Eu falei, meu Deus, falar o quê? E Almira? Ele não é casado com Almira? Vai lá que ele quer falar com você. Aí tá, e disse, ele estava mesmo esperando. Com a maletinha do pandeiro na mão, um violão. Aí eu falei assim, o que é que o senhor quer, seu Jackson? Aí ele falou assim, não, eu quero conversar com você. Eu gostei muito de você, você é uma morena muito simpática. E eu sei que você não jantou até agora e quero convidar para você para ir jantar comigo. Aí eu falei que não podia, que eu tinha que trabalhar no dia seguinte. Aí ele falou, não, deixa para lá, vamos conversar depois e eu levo você em casa. Aí naquela conversa, vai e vem, e ele cantava musiquinha para me escutar. Aí chegou 4 horas da manhã. Eu falei, meu Deus do céu, meu pai, minha mãe deve estar pelos cabelos. Eu vou levar uma surra hoje. Aí eu falei, ó, o senhor me desculpa, me dê licença, mas eu vou embora. Eu falei, eu pego um táxi aqui e vou embora. Aí ele falou assim, eu vou embora com você, eu vou levar você. Eu nem acreditei que ele falou aquilo. Aí quando foi depois do almoço, ele chamou meu pai e minha mãe e falou assim, Dona Adélia, seu Laurindo, eu estou aqui hoje para pedir uma coisa para vocês. Aí minha mãe falou, se estiver no meu alcance, meu pai também falou a mesma coisa, né? Eu quero a sua filha para levar embora agora comigo. Mas seu Jacques, para levar agora, sim. Aí eu disse para ele assim, como é que você pede para o meu pai e minha mãe para me levar embora e não falar nada comigo? É, Jacques teve um ápice, né? É, tanto do ponto de vista da carreira como do ponto de vista financeiro, né? Chegou a ter apartamento de cobertura, automóveis, radiolas, enfim, aquilo que simbolizava, né? um certo conforto, né? Naquela época. E depois ele foi perdendo isso. Houve um certo descontrole da parte dele, ele não sabia administrar muito a carreira, quem fez isso durante muito tempo foi Almira. Nós sofremos acidente, ele teve que ficar afastado. Acho que 2 anos, não pôde trabalhar. Nessa época foi que nós passamos mais necessidade ainda. Aí eu saía catando as moedinhas que tinha, olha essa situação, para ele ir no ponto do, lá no na Ordem dos Músicos, para aquele lado de lá, para ver se tinha algum dinheirinho para ele. Mas Caetano e Gil viram nele o valor. Foi quando Gil gravou Chiclete com Banana. Eita! Aí estourou. Aí a nova geração descobriu. Eu vi o sol, vi a lua clarear. Jackson do Pandeiro, um dos maiores amores que eu tenho. Tenho interesse sempre na música popular, um grande artista, típico daquela verve interiorana, nordestina, especialmente. Eu conheci Jacques do Pandeiro no Rio de Janeiro, em 1980, quando eu estava com Cátia de França lá, que foi gravar o disco dela no Rio, e aí a gente ficou, e Cátia foi solicitada para fazer o projeto Pixinguinha, né, em 1980, com Jacques do Pandeiro e Anastácia. E aí eu fui com o Cátia tocando, e aí quando a gente chegou lá no ensaio, acho que foi no Teatro do Cine, se eu não me engano, e a gente foi ensaiar, e eu tava lá ensaiando com o Cátia e tal, tocando as minhas coisas e tal, e aí o Jacques falou assim, ei, nego, vem cá e tal,
Aí me chamou assim, né? Falou assim, você não vai tocar comigo? Eu digo, não, eu já só vim aqui tocar com o Cátia, né? Pô, eu tava chegando no Rio de Janeiro, né, velho? Foi a primeira vez que eu tinha saído de João Pessoa e pro Rio de Janeiro. Cheguei lá assim, meio tímido, né? Matuto ainda e tal. Falei, não, eu vim aqui tocar com o Cátia e tal, não sei o quê. Ele chegou assim, não, você é bom de ritmo, você vai tocar comigo. Eu digo, eu tenho que pegar as harmonias. As harmonias você pega com o Severo no hotel. Essa é que foi a dança que Preto Velho gostou. Ei, carreiro, carriá. Ei, carreiro, carriá. Oi, ei, carreiro, carriá. Ei, carreiro, carriá. Ai, meu boi não pode carriá. Meu boi não pode carriá. É, meu boi não pode carriá. Aí nós fomos para o Festival Internacional da Canção e Jackson previu que a gente ia se lascar. Por quê? Porque a gente não tinha nenhum instrumento elétrico, era sanfona, era zabumba, pandeiro, papapá, e então botaram a gente longe do conjunto que nos acompanhava. Só que havia uma acústica incrível, muito forte, uma acústica horrível lá no Maracanãzinho. E aí o Jacques falou, isso não vai dar certo não, porque vai atravessar. Eles tocam num tempo e a gente ouve em outro tempo, e não vai dar certo. Aí, nesse momento, o cara, não vai dar certo, chama aí Faia, né? Faia era um diretor da Globo que trabalhava nesse evento. Aí, alô, o cara falou no microfone, alô, aí o eco, alô, Faia, vem ao palco. Quando chegamos lá, rapaz, que fomos cantar. Eu fumitus, fumaça de gasolina, olha que eu fumitus, fumaça de gasolina. Aí fazia, quem sabe, sabe, quem não sabe, sobra, cobra, aí passava para outro ritmo. Só que a gente ficou cantando no ritmo da gente, né, no binário, e ele foi para o 6x8 lá, a outra música, os músicos tocando em outro ritmo totalmente diferente. Foi uma tragédia. Nunca haverá um artista mais importante no estado da Paraíba do que Jackson do Pandeiro. Ele é o mestre do canto do forró. Ele é o rei da divisão dos espaços, das pausas, dos compassos. Nada é igual a Jackson do Pandeiro. Sua genialidade fez com que, ao lado de Luiz Gonzaga, fossem os dois pilares que seguram toda a cultura musical nordestina. Jackson é o mestre dos mestres. Jackson gravou o último disco dele em 1981, um disco chamado Isso É Que É Forró. Em 82, ele ainda estava na divulgação desse disco, no período junino, fazendo shows pelo Nordeste. Aqui no interior de Pernambuco, ele passou mal no show e os irmãos que compunham o conjunto Os Borboremas, que o acompanhava, olha, Zé, eles chamavam ele de Zé. Zé, vamos embora, você tá mal, não dá, vamos interromper aqui, né? A turnê, ele disse, não, vou até o fim, eu tenho que cumprir os contratos e tal. E tinha mais um show em Brasília. Eles saíram de Pernambuco, pegaram o avião e foram direto para Brasília. Mas ele foi, fez o show, inclusive fez mais do que deveria, porque ele estava tão ruim que o produtor disse, olha, você canta aí meia dúzia de músicas e tal, e tá tudo bem, deixa o conjunto aí, não tem problema, a gente tá vendo que você tá mal, tá? Ele disse, não, vou até onde for possível. E ainda fez meia hora, 40 minutos de show, né? Ainda conseguiu fazer um monte. Depois ele cansou, parou. No outro dia, quando ia voltando, ainda no aeroporto, ele teve um infarto. Eu estava chegando em Brasília, ele estava saindo. E a gente se cruzou e ficou conversando, e ele me disse, eu estou infartando. Eu fiquei revoltada, desesperada, porque ele estava infartando e assim mesmo ele estava prosseguindo viagem para ir fazer o show. Eu falei para ele, não faça isso, eu tentei convencê-lo, mas ele não desistiu. Eu acho que ele nasceu com a sina de cigarro mesmo. E eu sem saber de nada, né? Foi quando a Delzon Alves, da Rádio Globo, ligou para mim, já era o quê? Já era quase uma hora da manhã, no domingo. Perguntando por ele, o senhor sabe, pensando que eu sabia alguma coisa. E eu falei, não sei de nada. Aí ele falou que ele estava internado, sabe, em observação. Para ele, na mente dele, estava em São Paulo. Eu falei, quem me trouxe para cá, para São Paulo? Eu falei, você não está em São Paulo.
você está em Brasília. Aí ele falou assim, o Flamengo jogou hoje? Falei, jogou. Zico fez o gol, aí eu fiquei. Se eu falar que Zico foi na Copa, né? Falei, se eu falar que Zico não fez, é capaz dele morrer. Eu acho que é melhor falar que ele fez, né? Aí menti para ele que ele fez. O último show dele foi na Associação dos Aposentados da Educação, em Brasília. Eu localizei o produtor do último show, deu entrevista para a gente, ele contando como é que foi, que já que foi dar um show lá, passou mal nesse show, à noite. Tem umas fotos desse último show. Ele ficou internado uma semana. Quando foi, com 7 dias, ele foi embora. Foi embora. Ele faleceu lá em Brasília. Trouxemos ele para o Rio de Janeiro. Foi enterrado no Caju. E agora se encontra o resto mortais em Alagoa Grande. O visitante que nos dá a honra de nos visitar, ele tem a oportunidade de ver uma parte da discografia do Jackson. Nós temos 35 capas de 137 discos lançados pelo Jackson. Nós temos uma imensidão de fotos do Jackson em situações de filmes, gravações de filmes, de apresentações de shows, encartes de programas que o Jackson participou. Temos documentários, arquivos, fotos, registros de prêmios de música, recortes de jornais, é uma infinidade de coisas. O visitante que nos der a honra de nos visitar, ele vai sair daqui muito bem atendido no quesito de conceito mesmo sobre o Jackson. Vixe como tem Zé, Zé de baixo, Zé de riba, desconjuro com tanto Zé, como tem Zé lá na Paraíba. É Zé João, Zé Negão e Zé Maleta, Zé Negão, Zé Dakota, Zé Kelé. Todo mundo só tem uma receita, ter um filho só tem Zé. E é com essa franqueza que eu uso, eu repito e se zangue quem quiser. Tanto Zé... Para mim, Jackson do Pandeiro é um grande antropólogo da música brasileira, porque nos lugares aonde chegou, observou cultura de vários lugares no Brasil, copiou e fez suas versões, criando e modificando ritmos, acelerou frevo, gravou samba, forró. Como tem Zé lá na Paraíba. Mas é importante ouvir Jackson Pandeiro. É uma delícia, eu recomendo isso a todo mundo, independentemente de você gostar ou não. Eduque seu ouvido para ouvir o lado B de Jackson. Sair do Chiclete com Banana, sair do Sebastião, sair do Forró de Limoeiro. Todo mundo conhece umas 40 ou 50 músicas dele, assim, de memória. Mas vá mais fundo. Acho que ele realmente é o rei do ritmo, né? Porque... E também uma voz que, inconfundível, ele é único no que faz e no que fez, né? No que fez, e aí eu acho que não tem outro fora Jackson do Pandeiro. Ele foi o único, até por aquele, pela modo da interpretação dele, que era muito linda, aquele psicopado todo que ele fazia, aquele jogo de palavras. Jackson nunca saiu realmente do ritmo, por isso que se chama o rei do ritmo. Maria, filha de Zé do Hogar, e ela não quer casar. A Maria me lembra a Rosa Bela, moça que namorava todo mundo, mas depois teve um desgosto profundo. Até mesmo quem não gostava dela teve pena, porque a sua vida para o povo não tinha mais valor. Rosa Bela hoje não é mais querida, mas não é mais aquela alegria flor. Tanto que eu gosto de Maria, filha de Zé do Hangar. E ela não quer casar. Foi uma das músicas que eu gravei com o Jacques do Pandeiro, do sucesso dele. Mas ele fez uma música pro meu, acho que foi segundo disco, que se chama No Som da Sanfona. Ouvi o toque da sanfona me chamar, ouvi o toque da sanfona me chamar. E ele gravou comigo, foi uma grande honra. E a partir dos anos 90, né, com algum Herbert Viana, por exemplo, regravou Um a Um, isso ajudou a trazer o nome de Jackson de volta. E ele foi fundamental na urbanização do samba,
e de interação entre a linguagem do morro e a linguagem da cidade e tal. A gente, num determinado momento, tinha tão claro entusiasmo a respeito do trabalho dele, que a gente chegou a gravar aquela música dele, onde ele fala: esse jogo não é um a um, se meu time perder tem zum zum zum. Esse jogo não pode ser um a um, se meu time perder tem zum zum zum. O meu time jogando, eu aposto, quer jogar um empate é pra você. Eu dou um zurra a quem aparecer. Um empate pra mim já é derrota, eu confio nos craques da pelota. E o meu clube só joga pra vencer. Esse jogo não é um a um, meu time perder tem zum zum zum. Edson Cordeiro gravou também. E aí começaram, Djavan fez uma música em homenagem a ele, Hermeto Pascoal começou a homenageá-lo, o Cascabulho surgiu em Recife, inspirado na obra de Jacques, Silvério Pessoa, que é um grande intérprete da escola de Jacques, surgiu nessa ocasião, Bilildo Campina na Resistência, lá em Campina Grande, enfim, as coisas começaram a ganhar um formato que não dava mais para o Brasil, né, deixar de lembrar Jacques do Pandeiro. Foi aí quando a coisa foi retomando, a Paraíba tomou um pouco a frente desse processo, né? Muitos grupos surgiram aqui na Paraíba inspirados nele. Mas é samba que eles querem, eu tenho. Samba que eles querem, lá vai. Samba que eles querem. Jacques do Pandeiro é um ícone popular da música brasileira, porque não falar do mundo, né? Pessoa que não gostar da música popular do artista desse, ele não gosta de música. Ele é um artista assim, que inspirou muito a gente para ter feito esse projeto, por suas músicas, seu manejo de cantar, como o sanfoneiro fala, o psicopata, que nem todos os cantores de hoje e até da antigamente faziam o que ele faz. Mas é assim do sapo que tá na lagoa, sua atuada improvisada é rei das pés. Oceão, fosse, passe, agacha, diz com a fé. Oceão, fosse, passe, agacha, diz com a fé. Se você me perguntar qual é a música que eu mais gosto dele, eu não sei dizer. Porque eu gostava de todas. A imagem meu no tronco do Jurema foi um sina tão triste, morena, fiquei a imaginar. Bem sabe que a Ema quando canta vem trazendo no seu canto um bocado de azar. Eu tenho medo, pois acho que é muito cedo, meu benzinho, pra essa moça acabar bem morena. Vem, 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 me beijar, me beijar. Ai, dá-me um beijo, dá-me um beijo, pra esse medo se acabar. Olha, falaram que a Ema gemeu no tronco do Jurema. A Ema gemeu no tronco do Jurema. Dá licença aí. Muita gente pensa que eu sou pernambucano, outros pensam que eu sou baiano. Então sabe como é? Todo crioulo pensa logo que é da Bahia. Não sou. Eu sou da Paraíba, de Alagoa Grande. Jacques é uma pessoa que merece um documentário, né? Muita gente conhece muito da vida dele. A partir daí a gente começou isso, em 2001, 2002. Começamos a pensar na possibilidade de um roteiro. Só que hoje eu tenho uma dimensão do que é Jacques, de quem era Jacques do Pandeiro, entendeu? Na época eu tinha uma dimensão, mas não tinha tanta, o que é que eu iria precisar para fazer. O filme ficou com 1h40 e a primeira corte que a gente deu ficou com 2h20, muito grande. Tu imagina para depois, e acho que ele gravou mais de 50 horas de material. Como esse personagem tem uma imagem muito forte, foi daí também que eu segurei o personagem, por comentários dizer que eu tenho um pouco da estética de Jacques, né? Mas como a imagem do Jacques é muito forte, né? O pessoal quando vê que vai aparecer um personagem que tem o nome Jackson,
Né? O pessoal espera muita coisa, porque Jackson, pela dimensão da obra de Jackson, pela característica dele, né? Pelo jeito dele e tudo que ele compôs dentro da música, dentro da MPB, então já é um impacto forte só o nome. Quando eu entrei nesse espetáculo, a Ópera do Pandeiro, eu praticamente, né, logicamente, eu fui convidado para ser o personagem que ia interpretar o Rei do Ritmo, então, eu, obrigatoriamente, eu tinha que aprender o pandeiro. Né? Então, eu já cantava um pouco ali, já estava desenvolvendo o violão, já conhecia um pouco das notas e tal. E aí, só fui desenvolver mais o canto e desenvolver o pandeiro. Quando eu faço uma performance e vejo uma criança cantando Jackson, meu irmão, é uma sensação de alegria, né? Palmas para vocês e para Jackson do Pandeiro. Vamos, pé, bicho. Considerado no seu batalhão, amigo do praça, do subtenente, de toda a patente, de fito galão. Zangado era doido, ficava valente, virava serpente e punhal na mão. Mas ficava manso e a briga acabava, se o povo gritasse, lhe dando razão, me dissesse. Forró, Tenório foi só dançar e beber. Os cabras de lá quiseram lhe bater. Tenório gritou, vai ter confusão. Balançou a mão, deu um rebufete, tomou canivete, fecheiro e facão. Os bravos correram, quem ficou presente gritava contente no meio do salão. Me dizia, Cabo Tenório é o maior inspetor de quartel. Seu batalhão, amigo do praça, do subtenente, de toda a patente, de fito galão. Zangado era doido, ficava valente, virava serpente, de punhal na mão. Masticava a mão e a briga acabava, se o povo gritasse, lhe dando razão, me dissesse.